Minha vida é conteúdo que tira vários do estresse. Ruim se não tivesse meus vídeos pra editar. Olha os turbira. Olha os turbira, mano. Ó, se liga, velho. Só nave no bagulho, velho. E foi onde a gente colocou os contagiro, tá ligado? Bagulho é chave, mano. Só os projetos monstro. Tá ligado? E aí, galera, firmeza total, vamos começando para mais um vídeo. E dessa vez estamos de voyageira, moleque. Estamos de voyageira, estamos de GoPro. Rolezinho noturno, tá ligado? E vamos gravando desse jeito, mano. Vamos ver como que fica a posição. Tá no finalzinho da tarde, hoje a gente tá de folga, tá ligado? E a gente falou, não, mano, vamos gravar um vídeo pesado lá pra galera, tá ligado? Porque não pode ficar sem conteúdo. Eu falei, quando eu comprar essa GoPro, ia ter vídeo sempre. Então, velho, tem que cumprir a promessa, né, mano? Não só ficar fazendo promessa aí. Vamos estralando no like já, galera. Vamos compartilhar os vídeos, se inscrever no canal, ativar o sininho, compartilhar pra geral, moleque. E é nóis, vamos pra mais um rolê pesado, tio. O bagulho é louco mesmo, velho. GoProzinho estralando. Vai agir, mano, os contagirinhos aceso aqui na bagaça. Vamos só de boas, só de buenas, tá ligado? Buraquinho aqui, velho. Ó o barulhão já. Já vem pedindo marcha já, o voyageira. Cê é louco, velho. Negócio é bruto. Desse jeito, a mulher acha que tá doente ali, né? Tá ligado? Esperar ela passar aqui na bagaça. Olha o tiozão do Honda Civic dando trabalho, mano. Nem olha o bagulho, tá ligado? Nem olha a rua. Os tiozão das motos já olhando aí na bagaça, tá ligado? Já vamos assim, velho. É louco, mas o negócio aqui é top, velho. Vai agir aqui, mano. O negócio é só alegria. Passar perto da oficina dos turbão, onde eu coloquei meu negócio, é bem ali na frente ali, tá ligado? Pera aí, busão. Esperar o tiozão passar, né, mano? Vai que dá BO aí. Ó os turbeira. Ó os turbeira, mano. Ó, se liga, velho. Só nave no bagulho, velho. E foi onde a gente colocou os contagiro, tá ligado? Bagulho é chave, mano. Só os projetos monstro. Tá ligado? Olha os tiozão das motos aí, ó. Ali, velho, é só projeto monstro mesmo. Pensei que era a polícia que tava atrás aí. Tá ligado? O tiozão já passou olhando nossa câmera, olhando pra cabeça, né, tio? Busão dando trabalho, velho. Busão tá dando trabalho aqui na bagaça, tio. Buraqueira aqui. Buracão pesado, mano. Já vamos desse jeito. Ó, já pedindo marcha aí, o voyageira. Ó, fusqueta. Faz tempo que nós não vemos um fusca, hein? Fazia tempinho que nós não via um fusquinha estralando nas pistas, tá ligado? Fusquinha é da hora também, tio. A imagem com a GoPro é outra coisa, né, galera? O negócio é chave demais, velho. GoPro é GoPro. Pra molecada que tá aparecendo no canal falando, ó, compensa ter a GoPro ou comprar uma câmera similar? É, mano, se você não tem dinheiro, compra uma similar, mano, tá ligado? Mas não vai ficar igual a GoPro, velho. GoPro é GoPro, não tem comparação. E é outra qualidade, outro redimensionamento de vídeo, outra coisa, velho. Então, mano, se você tem um sonho de querer comprar alguma câmera melhor, velho, vamos voltar pelo mesmo caminho, tá ligado? Que é desse jeito. O pneuzinho já vai cantando, velho. Porque a rua de baixo lá, galera, tá ligado? Lá embaixo lá tem muito buraco.
fica meio complicado pra ficar passando no... onde tem muito buraco assim, né? A policinha. A policinha já estralando ali, tio. Passou olhando nossa cabeça. Falando, pô, mano, o moleque tá com a câmera aí na cabeça, tio. Vamos desse jeito, velho. Viajeira só berrando, pedindo marcha. Tá ligado? Tiazinha quer passar aí de todo jeito. Tá ligado? Mas não vai passar não, filho. Aqui a viajeira vai esperar, tio. Buraqueira total aqui na bagaça. Tá ligado? Passar na frente da oficina dos turbeira de novo, tá ligado? Mais um buraqueiro aqui. Olha os turbeira, velho. Se liga nas bagaças, tio. Só projeto monstro, moleque. Só projeto monstrão mesmo na bagaça. Marcha, viajeira. O bagulho é doido mesmo aqui, tio. As tia. Só as mina top. E é isso aí, galera. Vamos finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Vamos se inscrever no canal, ativar o sininho, compartilhar pra geral, firmeza? Porque tem vídeo toda semana. A gente tá gravando uns vídeos pesados pra vocês aí. Vamos se inscrever, galera. Se inscreve e ativa o sininho, mano. Que fortalece. Tá ligado? E é isso aí. Conto com vocês. Até o próximo vídeo. Fui, mano!